Pessoal, Aline Silveira falando. Então hoje eu vim gravar um pouquinho, um vídeo para vocês. E tô de volta, né? Tô um pouco sumida porque eu acabei fazendo uma mudança de casa aqui em Londres e não tinha uma parede limpa para eu gravar e eu comprei essa mandala linda. Olha que coisa linda, fazer parte do nosso cenário, né? Então a gente vai estar aqui, ó, vibrando essa energia dessa mandala de hoje. Então hoje eu vim falar um pouquinho para vocês a respeito do corpo. Então teve uma pessoa que me pediu. Então vou falar um pouco do que eu venho estudando através do Axis, da nossa relação com o nosso corpo, tá certo? Então se a gente pensar, refletir, sentir, quem faz as coisas aqui nessa dimensão é o nosso corpo, certo? Nós não somos, nós como seres infinitos, nós não somos o nosso corpo, mas utilizamos ele para estar aqui nesse mundo material, né? Esse corpo físico aqui, denso, tá aqui para viver nesse mundo, nesse planeta, certo? E se a gente refletir, quem faz as coisas nesse mundo é o corpo. Quem come, corpo, quem se veste é o corpo. Hoje ele escolheu estar de preto para fazer contraste com a mandala. Quem se maquia é o corpo. Então, assim, como seria se a gente tivesse uma bela relação com o nosso corpo? Se a gente estivesse conectado, engajado, presente a cada respiração que a gente tem, a cada passo que a gente dá. Como seria se a gente tivesse cada vez mais consciente deste mundo, do que somos, e mais consciente do que o nosso corpo requer no nosso dia a dia? Certo? Porque quem, por exemplo, quando a gente vai lá e pede, faz as perguntas para dinheiro, quero ter mais dinheiro, gostaria de ter mais dinheiro na minha vida. Quem vai buscar? O universo vai lá e dá pra gente, mas a gente tem que ter ação. Quem geralmente vai fazer as aulas, vai trabalhar, vai, independente do que você faça para ganhar dinheiro, é o seu corpo. Então, como seria se a gente honrasse o nosso corpo? Como seria se a gente tivesse cada vez mais conectado com o nosso corpo? Como seria se a gente perguntasse para ele o que ele quer, o que ele requer, o que ele gostaria, o que ele escolhe para ele? Tudo que impede a gente de fazer isso, vamos destruir e descriar. Então, pode pôr em tudo isso. Como que seria isso? O que vocês podem estar fazendo, né? Uma sugestão, né, de tudo que eu aprendi ali no Axis, com outros facilitadores também. A gente pode estar perguntando corpo o que ele requer, o que ele gostaria de. Por exemplo, eu quero emagrecer. Mas eu não me julgo mais, não julgo mais meu corpo. Eu aceito ele como ele é. Certo? Não vou julgar ele. Ele tá desse jeito e pronto, acabou. Tá tudo certo. Mas eu gostaria, né, a gente ser mulher, gostaria de ter menos gordurinha na minha barriga, menos celulite. Então, o que a gente poderia estar fazendo? Perguntas para o nosso corpo. O que se requer para que eu tenha essa barriguinha mais firme, essa barriguinha sem os excessos de gordura? O que se requer para que eu emagreça? E aí ele vai mostrando o caminho para você. Talvez seja uma mudança numa alimentação, talvez seja fazer mais exercício. Você pode acordar e conversar com o seu corpo, falar bom dia, corpo. Como pode ser mais divertido hoje? O que a gente pode fazer para criar esse dia maravilhoso? Com muita alegria, com muita facilidade, com muita glória, com muita abundância, com muita coisa boa. Como seria se a gente, né, o que se requer para que a gente possa ter mais disso na nossa vida, corpo? Corpo, o que você gostaria de fazer hoje? Gostaria de caminhar? Ir na academia?
Você vai fazendo perguntas pro corpo e você vai sentindo. Eu vou ensinar para vocês duas maneiras da gente que a gente tem de sentir a resposta do corpo, tá? Outras dicas que também eu estou fazendo, né? Como eu falei da roupa. Toda vez que eu vou vestir uma roupa, pergunto o corpo: o que você gostaria de vestir hoje? E aí, às vezes vem uma peça na sua cabeça, às vezes você tá olhando no guarda-roupa, você sente, ou você pega uma peça, qual é que você quer? Você gostaria de vestir essa peça? Comida, corpo, você quer beber água? Corpo, olha na geladeira, o que você quer comer? O que você gostaria de comer agora? O que vai ser nutritivo para você? E ele vai te respondendo. Então a gente consegue fazer isso para tudo, inclusive tomar decisões na nossa vida. Quando a gente está em dúvida, a gente está diante de um implante de extrator que vai impedir a gente de estar consciente no momento presente. E a gente fica ali, paralisado, né? O implante de extrator, ele nos distrai e nos paralisa. A gente não tem contato com a nossa consciência. Então, a gente pode perguntar para o nosso corpo. E tem uma pergunta que todo mundo faz, porque assim, quando você pergunta daqui a um ano ou algo, meses, horas, dias, isso vai para tua mente. A mente vai tentar calcular. E a gente não quer envolver a mente, a gente quer envolver o nosso saber, o nosso ser. Então, o que a gente faz? A gente faz uma pergunta a longo prazo. Corpo, como seria se eu escolher isso? Como será a minha vida daqui a 5, 10, 20, 30, 100 anos? Vai estar boa? Vai ser bom? Isso é uma escolha boa? E ele vai te responder. Então, vamos começar a partir dessa semana a perguntar para o nosso corpo tudo. Absolutamente tudo. Acordar, já fala bom dia para ele, já pergunta, né? Hoje, vamos lá, corpo, o que que você quer para a gente fazer um business? Para a gente ser mais criativo hoje? Para a gente escolher algo diferente do que a gente vem escolhendo? Então, utilize isso e tenha o teu corpo como teu amigo, melhor amigo. E façam e se aventurem juntos nessa jornada, escolham juntos as coisas que vocês querem para vocês, que vocês gostariam de ter da sua vida, né? As coisas que você gostaria de mudar. Então, vamos lá. Como que a gente pode fazer isso? A gente tem duas maneiras, talvez tenha mais, mas eu conheço duas. Kinesiologia, que geralmente a gente pode utilizar o próprio corpo. Então, a gente faz a pergunta, o corpo. A gente tem que calibrar primeiro para a gente saber o que é o nosso sim e o nosso não. Que nem para mim, o sim ele vai para frente, o não ele vai para trás. De outras pessoas, não. Como que a gente pode calibrar? Então vamos lá. Por exemplo, a gente tá. Vamos calibrar na parte da kinésio. A gente chega, corpo. Meu nome é Aline. Aí ele vai me falar, sim, ele foi para frente. Corpo. Eu nasci em janeiro. Não, porque eu nasci em agosto. E aí você vai fazendo perguntinhas que vão te falar o sim e te falar o não. Várias perguntas vocês podem fazer, vamos lá, mais um de sim. Corpo, eu estou em Londres. Sim. Corpo, eu estou na Escócia. Não estou sendo muito criativa nas perguntas, mas como pode melhorar isso? Certo? Então a gente pode calibrar. Calibrando o nosso corpo, a gente vai fazer as perguntas. Por exemplo, corpo, você gostaria de beber água agora? Não, ele não quer beber. E aí, vocês vão treinando. Depois vocês colocam aqui embaixo se vocês conseguiram estar treinando e conseguiram estar tendo essa resposta da kinésio. Treinamos a kinésio, estamos calibrados e a gente vai começar a usar isso para fazer as perguntas. Eu hoje utilizo para tudo. Inclusive, quando eu vou no mercado, eu vou comprar uma roupa, vou comprar alguma coisa, eu já pergunto, corpo, se eu comprar esse item, isso vai me trazer mais prosperidade? Vai trazer mais dinheiro para minha vida?
Porque às vezes você compra uma coisa e vai te abrir oportunidades. Você vai comprar uma roupa e essa roupa ela vai te atrair situações ou pessoas, certo? Então, eu geralmente pergunto isso pro meu corpo. Para tudo. Tudo, tudo, tudo. Isso é hábito. É um hábito. Cada vez mais que você tenha consciência disso, você vai perguntando pro corpo, tudo vai ficando muito mais fácil. No começo a gente esquece. Depois você fala, putz, esqueci de perguntar, acabei tomando água ou comi uma coisa que comprei ali no mercado. Na próxima, você pergunta, vai no mercado, o que que você, que corpinho, o que que você vai comer hoje? Né? Se você quer emagrecer, fala, olha, pra gente perder tantos quilinhos que a gente quer, o que que você gostaria de comer agora? Às vezes a gente come por gula, às vezes a gente come e o nosso corpo nem queria comer. Às vezes a gente come açúcar e não engorda porque é aquilo que o corpo requer. Então a gente só precisa conhecer um pouco mais o nosso corpo, estar tá mais conectado com ele, e a gente consegue fazer através disso. Tá, então a gente pode aprender kinésio, indo para frente, para trás, sabendo se eu sim ou não, fazendo as perguntas. E a outra maneira que a gente tem é do leve ou do pesado. Como que a gente pode ver isso? A gente pode perguntar da mesma maneira que a gente fez, só que a gente não vai ver o movimento do corpo, a gente vai sentir se aquilo é leve ou pesado pra gente. Então, vamos lá, corpinho, você quer beber água hoje? E aí você vai respirar fundo. E vai sentir se aquela coisa é leve ou se é uma coisa pesada pra você. Se for leve, beba. Se for pesado, ele não quer, tá certo? Como que a gente pode ver isso? E foi uma das formas que eu consegui mais, porque assim, eu usava, ainda uso mais a kinesiologia, mas estou aprendendo a usar agora o leve e o pesado. Quem ajudou muito foi a facilitadora Kelly Moraes, que eu adoro. E ela fez um exercicinho com o pessoal a respeito disso, pra gente identificar o leve e o pesado. E vou fazer aqui, não vai ser igual, mas vai ser similar, só para vocês testarem. Então, vou pedir para vocês fecharem o olho agora, nesse momento. E que vocês pensem em alguma coisa de vocês que deixou muito, vocês muito felizes. Uma situação que vocês se sentiram plenos. Que nem eu, sempre vem à mente uma ida que eu fui à praia, aquela água clara, não estava turbulenta, estava calma, e eu mergulhava, e eu, assim, era como se eu fosse o mar. Eu me senti realmente plena e conectada com a energia do universo naquele momento. Então, é uma sensação maravilhosa só de lembrar de quando eu estava naquele mar maravilhoso. Eu sinto falta, né? Porque aqui não tem, aqui é frio. Então, nossa, é uma sensação divina para mim. Então, pensem um pouquinho numa situação assim que vocês se sentem, sentiram plenos, sentiram muito bem com vocês mesmos. E aí, fechem os olhos e comecem a perceber o corpo de vocês. Comecem a perceber todas as sensações que vocês estão sentindo. A respiração, como é que tá a respiração de vocês? Tá leve? Que nem eu geralmente sinto o ar entra facilmente no meu nariz. Começa a perceber como é que está o seu corpo, o movimento do seu corpo. E vai pensando nessa coisa boa. Essa geralmente é a sensação do leve. De uma coisa que seu corpo amou fazer. E é essa sensação que ele vai trazer para você quando você sentir que é aquilo. Quando você perguntar que se ele quer comer alguma coisa, se ele quer fazer alguma coisa diferente na sua vida, você vai sentir essa leveza. Esse é o leve. Agora abre os olhos. E respirem fundo e vamos fechando os olhos novamente. Agora a gente vai pensar em algo ruim que aconteceu, que deixou você pesado, que te travou em algum momento da sua vida. Agora você respira.
Que nem pra mim a sensação de respiração bloqueia, como se eu tivesse com o nariz entupido, assim, o ar não entra. Cada um pode sentir de uma maneira, não estou falando que vocês vão sentir dessa maneira, tá bom? Por isso que é bom vocês fazerem esse teste para que vocês possam perceber como é que o teu corpo sinaliza para você quando ele tá leve, quando ele tá pesado, tá certo? Agora, observa a sua postura, observa as sensações que o teu corpo te traz. Isso, essa sensação eu classificaria como pesado. Então, quando você fazer a pergunta pro corpo e você se sentir assim, não vai, não faz. Mesmo um projeto que você está empolgado, você sente esse peso. Mesmo que você ache que vai dar certo, alguma coisa vai acontecer. E aí pode ser que tenha um outro caminho que você possa escolher. E aí vai fazendo as perguntas. Abre os olhos, joga essa energia para fora, pensa de novo na coisa boa pra gente estar leve. E é isso. Basicamente são esses dois jeitos que dá para fazer. E essa semana vocês podem estar treinando um pouquinho, perguntando absolutamente tudo do corpo de vocês. Como pode ser mais divertido? E como pode melhorar ainda mais? Então a gente tem que não ter que a gente não tem que nada. Tem que ser leve para vocês. Então agora vocês já sabem o que é a percepção de ser leve. Quem assistir os vídeos leve para você, continua. Se sente que é pesado, não condiz, a gente não está conectado. E aí você não tem que assistir. Então tudo, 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 absolutamente tudo na sua vida você pode estar questionando o seu corpo, para que você possa identificar. E isso traz tanta facilidade para a vida, tanta. Eu era uma pessoa ficava muito na dúvida. Não vou dizer que tô 100% zerada, mas o fato de eu perguntar pro meu corpo coisas, decisões que eu preciso tomar e sentir se isso é leve, se isso é pesado, ou através da kinésio, que eu uso muito. Eu vou no mercado, aí às vezes estou balançando aqui, o meu marido fala, o que que você está perguntando? Ele até sabe. E ele usa também. É, então, é isso. Eu tô aqui para passar essa informação para vocês. Espero que seja útil. Espero que vocês utilizem e que estejam cada vez mais conectados. Que isso seja leve para vocês. Que se traga mais facilidade, alegria e glória para todos vocês. Então, desejo uma semana abençoada para todos nós, com muitas perguntinhas maravilhosas, com muita conexão com o nosso corpo, para que a gente possa estar cada vez mais no caminho que a gente escolhe para a gente. Então, um grande beijo a todos e até o próximo vídeo. Gratidão.